no retake. 6-5, a Loud encostou a Los Grandes. O Lej no fundo do bomba ali amassou, mano. Tinha que ter matado o Lej. Que aí, tá de hack! Para, tá de hack! Denuncia! Que isso, meu amigo! Acaba com a entrada rápida, o Aspas. E aí, é um 4 contra 2. Já foram 3 kills em um segundo. Tá de hack! Não deu nem pra entender, um no cartucho de tinta. 2 na Vandal. Impressionante! Caralho, nem vi, moleque. Pronto, Aspas ali pelo meio. E aí o RN...